Olá, pessoal! Sejam todos muito bem-vindos! Feliz 2023 para todo mundo que acompanha aí, né? Nas redes sociais. Muito obrigada a você que está aí assistindo, acompanhando os conteúdos culturais, né, que eu faço aqui para vocês, com muito carinho, com muito amor. Já quero, gente, claro, né? Super agradecer todo mundo que acompanhou minha última temporada de vídeos culturais que eu fiz sobre a Rua da Bahia, né, em Belo Horizonte, até comemorativo ao 125 anos de Belo Horizonte. Gente, eu estou muito feliz e agradecida de coração vocês terem acompanhado e ter tido tanto um retorno bacana, né, dos conteúdos. E olha onde eu estou, gente, é a primeira vez que eu saio da minha cidade natal, né, Belo Horizonte. Estou aqui curtindo férias em Recife, Pernambuco. Estou aqui com a minha amiga maravilhosa, Marina Russo, arquiteta e urbanista. Isso. Arquiteta do IFAM. Gente, do olha IFAM. Que incrível, né, Mari? Tá aqui com você. Seja muito bem-vinda, obrigada. Visitar, né? Finalmente, gente, estamos aqui. Daniel tá aí. Daniel, dá o seu joinha, né, que é um clássico, clássico joinha. Ele tá aí produzindo, né, mais uma vez os conteúdos pra gente. É, pra mim, é um prazer, Mari, tá aqui visitando sua cidade. Tô aqui de férias, gente. Estamos, né? Estamos de férias, estamos hospedados, né, na casa de Mari e Tassi, que está recebendo a gente com muito carinho. Nossa. E viemos aqui, né, Mari? Produzir conteúdos. Isso aí, conhecer algumas coisas da cidade, né? Vou mostrar aí para os teus seguidores. Sim. E aí, bens culturais da gente. Exatamente. E assim, Mari, olha só, gente, foi engraçado, né, Mari? Que a gente foi construindo esse roteiro, né? Vamos dizer assim, juntos. E aí, antes da gente chegar, né, nessa conclusão, eu cheguei para a Mari, gente, perguntei assim, o que é legal da gente mostrar aqui em Recife? Quais conteúdos, né? Isso. Que vale a pena a gente destacar. Por que você considerou aqui, Mari? Conta para a gente. Então, a gente está aqui na frente do Forte, né, das Cinco Pontas. É, por que eu escolhi ele? Porque, assim, a gente tem um patrimônio cultural riquíssimo e algumas coisas a gente tem, por exemplo, uma igreja. A gente tem igrejas belíssimas, mas a gente vai ter igrejas belíssimas lá em Minas também. Sim. E aí eu escolhi uma fortificação porque, como lá em Minas vocês estão assim mais afastados da costa, né? Sim. Vocês não têm esse tipo de bem cultural lá, né? E a gente aqui não, a gente aqui está no litoral, né? A porta, digamos, a porta de entrada da ocupação do Brasil foi aqui. Então, sim, é um tipo de bem que vocês não têm lá. Então, eu achei que seria legal a gente começar essa série de vídeos de Recife mostrando para o pessoal um bem que você não teria oportunidade de mostrar lá. Sim. Em BH. Isso é verdade. E, gente, olha, quando eu morei em Macapá, Mari me fez até lembrar, assim, um pouco antes, né, da gente começar a gravar, quando eu morei em Macapá, tem a fortificação, né, militar também, que é a Fortaleza de São José de Macapá. Isso aí. E a Fortaleza de São José de Macapá é um dos bens seriados, né, que o IFAM está, né, desenhando, né, desenhou, construiu para ser candidato, né, assim, junto com outras 19 fortificações inclusive no Brasil, essa daqui, inclusive essa, para se tornar, ter esse reconhecimento, né, da Unesco como patrimônio da humanidade. Isso e aí me fez lembrar, né, Mari, tanto que a fortificação é isso, né, essa relação com a ocupação, com a cidade, isso, né? Vamos andando, né? Vamos lá, enquanto vamos conhecer aqui o Forte. Vamos apresentar para o pessoal. Né? Vamos, né, Daniel? Vamos passar andando aqui na ponte, né? Que é por cima do fosso. Sim. Né? Então, aqui hoje essa área de jardim que tem palmeiras era o fosso, né? Original do Forte, sim, né? Sim, sim. Uhum. Servia para defender, né? Uma primeira linha de defesa, né? Para dificultar o acesso às muralhas do Forte. Sim. Né? E aqui eu acho interessante, uma curiosidade, que a gente tem uns mapas que eles mostram a evolução da cidade e eles mostram a planta original, porque esse forte aqui, ele chama Forte das Cinco Pontas, uhum, porque ele a fortaleza original era holandesa, uhum, né, que está aqui. Vai e mostrar o projeto aí, Mari, original holandês, ele tinha cinco pontas, né? Uhum. E aí depois vieram... Aqui, que é esse aqui, né? Isso. E aí depois vieram os portugueses e construíram por cima do forte holandês o forte atual, que só tem quatro pontas. Então, na verdade, chama forte cinco pontas, mas ele tem quatro. Hoje, o forte só tem quatro pontas. Então, é interessante porque as pessoas podem se perguntar, ué, mas o nome é cinco pontos, mas só tem quatro? Aham. Uhum. Né? E aí é interessante ver esse mapa porque, além de mostrar o projeto original, ele mostra também a ocupação das ilhas, né? Da ilha de Antônio Vaz, onde está esse forte,
e a evolução do bairro do Recife Antigo e dessa ilha e a ocupação e a ampliação, uhum, né, da cidade do Recife. Então, sim, você já entra no forte conhecendo um pouco da evolução urbana da cidade. Urbana. E é legal também, Mari, destacar que você estava falando, né, com a gente anteriormente, uhum, dessa relação dos holandeses, dos portugueses, que é influência. Isso, né? Né? Porque aqui a gente teve a ocupação inicial portuguesa e depois, uhum, os holandeses vieram e ocuparam o Recife, passaram cerca de 20 e poucos anos, uhum, ocupando o Recife, até que eles foram expulsos, né, lá na Batalha dos Guararapes, no Parque dos Guararapes de Jaboatão, foram novamente expulsos pelos portugueses, que aí passaram a ocupar, né? Então, uhum, é por isso que a gente tem aqui, né? A gente tem o forte original, e, uhum, o forte original, ele era de madeira e terra, né? Ou seja, materiais mais... Materiais muito frágeis. Frágeis, né? Inclusive... praticamente todas as construções holandesas, e por isso que hoje a gente não tem mais praticamente vestígio, acho que a gente não tem nenhuma construção holandesa na cidade, né, que é... Engraçado isso, porque tem gente, né, que você não vai chegar em Recife e vai ver tudo holandês. Sabe quanto a gente tá falando? Vai mostrando, assim, o entorno pra galera, só pra ir, né, a gente vai falando, né, Mari? Isso, mas vai mostrando o entorno. Uhum. Então, assim, às vezes você chega em algumas ruas e os guias, por falta de conhecimento, sim, eles dizem, aqui você tem as casas holandesas. Não tem. A gente não tem mais casa holandesa aqui. Uhum. As construções eram frágeis, uhum, e se perderam. Sim. Então, você pode ter vestígios. Como aqui, eles encontraram materiais arqueológicos holandeses, mas não tem mais um vestígio da construção holandesa. Então, tem muita influência portuguesa. E aí, por cima do forte holandês original, que tinha 5 pontas, vieram os portugueses e construíram esse forte, que é o que a gente tem hoje, uhum, de pedra e cal, né? Essa construção, uhum, mais sólida, que aí perdurou durante os séculos e chegou até os dias os atuais, dias, né? Sendo preservado. Daniel, então vamos entrando, vamos caminhando. Lá. Tem muito conteúdo, gente, legal que, né, assim, vamos que essa fortificação apresenta pra gente. E o que, né, eu acho mais legal, mais incrível desse forte... Vai mostrando aqui, Daniel, pisos, aqui, ó, entrada, olha que bacana a entrada. Um piso de tijoleira. Uhum. O que eu acho mais legal nesse forte, assim, é que a gente tem algumas placas, né, que mostram que a equipe aqui, o pessoal da recepção, uhum, que falam, né, um pouco da história, né, da homenagem do centenário, da Revolução Pernambucana, enfim. Uhum. E o que eu acho mais legal aqui é que é uma fortificação que ela tem um uso, né? Aqui funciona também um museu da cidade do Recife. Ah, legal! Né, depois a gente vai falar um pouco. Então, uhum, não só você tem a construção da fortificação para você visitar e conhecer, uhum, né, e ver como era uma fortificação, uhum, como você tem também o uso de museu, né, que tem uma intervenção bacana e, enfim, então... Isso é muito legal, isso, gente. Isso é muito legal. Eu vou até, assim, fazer um parênteses aqui, Mari, porque é isso, gente. Intervenção em bem tombado. Recebo muitas dúvidas, perguntas sobre isso. E aqui, né, o Forte das 5 Pontas é um exemplo muito claro dessas intervenções super benéficas, isso, né? Aí, pro bem tombado. Depois a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Bom, aqui a gente chegou na Praça de Armas, né? Uhum. Então, a Praça que de Armas... O que funcionava aqui, Mário? Como que... Então, o pátio central, digamos assim, da fortificação, chama de Praça de Armas, que era o local onde era reunida a tropa. Uhum. Né? A tropa que reunia para se organizar, né, para... se preparar para uma batalha, para, enfim, era o local de reunião da tropa. Certo. Para se preparar para qualquer evento, para qualquer coisa. Então, por isso que você chama Praça de Armas. Essa área central, uhum, em torno dela se organiza toda a edificação, né, uhum, e as áreas construídas, que originalmente tinham as funções de apoio, sim, né, da Praça de Armas, a Casa de Pólvora, os alojamentos, né, da guarda, o alojamento dos comandantes. Só uma dúvida, esse forte aqui, ele entrou em combate? Entrou, ele chegou a entrar em combate. Porque o da Fortaleza de São José de Macapá, só abrindo um parênteses, ele nunca entrou em combate, apesar de estar ali, né, cresceu ali junto com, né, o desenho, a ocupação urbana, ele é uma fortificação que nunca entrou em combate. Não, aqui, essa aqui, sim, entrou em combate. Legal, e, a gente está vendo, né? Ao longo dos anos aqui, depois que ele já não tinha mais a função... digamos, a função militar de combate, uhum, ao longo dos anos ele foi sendo usado muito como prisão. Então, por exemplo, na Revolução de 1817, vários presos foram quartelados aqui, né? Eles foram presos aqui nesse pátio, alguns, uhum, foram executados, enfim. Então, ao longo dos anos, em vários momentos, pessoas foram aprisionadas aqui dentro do forte.
Nossa, então ele teve esse. Inclusive, falando esse em prisão, vamos acessar uma área que até você mostrou pra vamos gente, lá, né? Conhecer aqui a rota, vamos lá, Daniel. De fuga daqui do, tá do tudo forte. Certo aí, Daniel? Tá tudo fluindo bem? Tá tudo legal? Nem toda fortificação então, tá. tem esse túnel aqui. Então, eu acho uma curiosidade super interessante desse forte que ele tem um túnel de fuga. O que é o túnel de fuga? Era uma área por onde os guardas aqui... Esse túnel é da época dos holandeses. Uhum. Então, no forte holandês já existia. E ele foi mantido no quando forte os portugueses português. Isso. Então, refizeram. Assim, não se tem muita certeza se foi feita uma escavação e descobriu o túnel ou se os portugueses sabiam que existiam e mantiveram. Mas se sabe que quando esse forte aqui foi construído, o túnel que já existia nos registros de holandeses, ele foi mantido no português, que é um túnel por onde a guarda poderia fugir em caso de algum ataque, né? Se eles fossem pegos de surpresa e o forte fosse invadido, eles tinham uma linha de escape. Eu visitei algumas fortificações, alguns castelos em Portugal que tinham uma porta, eles chamam de Porta da Traição, que era uma portinha, só que ela era bem pequenininha, que era por onde a guarda podia fugir em caso do castelo ser invadido. Gente. Então, aqui a gente tem o túnel de fuga. Vamos lá conhecer. Vamos lá. Ô, Mari, e cidade está para cá e mar para cá? O mar está para lá. Para lá. Né? Não está bem aqui. O túnel aqui, ele sai numa praça. Ah, tá. Isso é legal. Né? Isso e é legal. O mar está para lá. Uhum. O forte, originalmente, ele era à beira-mar, né? Uhum. A gente tinha essa relação com o mar. E aí depois foi feito aterro e aí construíram uma avenida aqui, inclusive um viaduto. Uhum. E uma das brigas aqui, né, da diretoria aqui, enfim, dos pesquisadores, é para fazer a demolição desse viaduto, porque existe todo um projeto de requalificação dessa área aqui para fazer um entorno aqui que seja todo integrado, o forte com alguns armazéns ali do porto, para fazer uma área mais de pedestres aqui. Sei. E aí o projeto prevê a demolição desse viaduto para que o forte volte a ter essa relação com o mar. É, né? Isso que a Mari está falando, vou também fazer uma outra observação aqui, que é muito legal, que é essa questão da paisagem. Isso. Né? Então, assim, dessa preservação da paisagem, a gente fala paisagem cultural, paisagem natural, isso. Mas, assim, é trazer essa ambiência integrada com essa área mesmo, né, de preservação. Isso aí. Né, do bem cultural. Então, é muito legal... São sempre assuntos polêmicos, né? Principalmente quando claro. A gente trata, né, de demolição e tudo mais. Mas isso, vamos... afinal a gente está falando de transporte. Mas vamos lá, vamos conhecer o túnel. Então, exatamente. Ó, aqui é a entrada de acesso, né? Uhum. Dessa rota de fuga, digamos assim. Uhum. Né? A gente olha que legal, cá. Daniel, vem vindo. Bora, traz o Daniel. Olha, Mari, pra cá. Isso aqui era, como se diz, a implantação do antigo, né? Isso aqui é a planta, né, que a gente viu lá no forte. Uhum. E aí, como ele ficou, o nome dele original era Forte Frederico, acho que Frederico Henrique, sim, né, que era um tio do Mário de Nassau. Uhum. E depois os portugueses, quando vieram, passaram a chamar Forte de Santiago. Sim, né? Que São até Thiago. Tem uma imagem, né, de isso, Santiago a ali. A gente pode até na saída mostrar. Ele foi colocado uma imagem do Santiago ali na parede. Sim. Só que aí a população pegou o nome de Cinco Pontas e ficou. Então, mesmo não tendo mais Cinco Pontas, mas o nome pegou. E aí, isso é muito legal, tá, gente? Porque é isso também, né, Mari? É o envolvimento, isso, né, das pessoas com aquela história. E como ele ficou isso na memória afetiva, isso, né, da população, até a própria programação visual do museu adotou o formato das cinco pontas. Ah. Então, se você for ver o logotipo do museu, tem as cinco pontas, a farda da equipe. Ah, legal, toda a programação, né, visual adotou, uhum, o desenho das cinco pontas. Ah, legal. E aqui a gente tem a rota de fuga. É um túnel. Nossa, que é tem um portão ali, mesmo, né? Hoje isso tem... Isso tudo pedra e cal, né, Mari? Tudo pedra e cal aqui, né? Inclusive, é anualmente... É o que a gente chama, né, gente? Arquitetura pedra e cal. Pedra e cal, porque a cal Nossa. É o melhor tipo de pintura para construções antigas, né? De Sim. patrimônio, porque ela permite que a construção respire. Sim. E você tem a troca, né, com o ambiente, né? Uhum. Você não envelopa a construção. Sim. Uhum. E aí, todo ano, o forte ele é pintado novamente, né? Eles até estão lá em cima preparando o cal para fazer a pintura do a forte. Pintura. Ali onde o Daniel está mostrando seria essa praça. Então, esse túnel... Ele sai nessa esse praça. Esse túnel holandês, né? Assim, sairia nessa sai praça. Nessa praça. Originalmente, na verdade, esse túnel aqui, no forte holandês, ele saía num canal, né? Porque aqui era...
água, né? É. Então, aqui era um forte que defendia uma ponta da ilha de Antônio Vaz, né? Uhum. Acho que é a ponta sul. E tinha outra fortificação que foi demolida que defendia a outra ponta, né? A ponta norte. E aí eles saíam por aqui num canal e aí eles podiam, por esse canal, ter acesso e ligação direta com a outra fortificação que existia do outro lado da ilha. Gente. Que já foi demolida. Ô, Mari, mas fala com a galera que, assim, gente, eu fiquei muito impressionada. Tem essa fortificação que a gente está aqui, que a gente escolheu essa. Quer dizer, você escolheu essa. Isso. Mas tem várias outras, né? Tem, a gente tem várias ainda preservadas aqui. Isso é muito legal. Em Pernambuco, né? Uhum. Aqui em Recife a gente tem... Brum. A gente de cabeça tem essa e tem a do Brum. Uhum. É, mas a gente tem o Forte Orange, uhum, né, em Itamaracá, a gente tem uma fortificação em Tamandaré. Ah, legal. Inclusive, uma curiosidade, essa aqui é a única fortificação que não manteve o nome original holandês, que adotou Forte, que é o São Tomé, que adotou o nome português. As outras, o Forte Orange é o nome holandês. São Tiago, é. Que é ali, ó, tá ali o São Tiago na... A imagem no nicho ali na parede. Vem aqui, Daniel, é pra você poder mostrar. O padroeiro do Forte, o São Tiago. É, lá em Macapá, tinha o São José também. Pronto, tá ali o São Tiago, o padroeiro defensor do Forte. É, que é o Forte de São Tiago. Os outros, o Forte Orange de Itamaracá, manteve o nome holandês. Uhum. Também não é o Forte original, também o Forte holandês... É, perdeu-se e construiu-se por cima um forte português. Sei. O do Brum também mantém o nome original, que é Forte do Brum. Ah, esse foi o único que mudou o nome. Sim. Ou seja, gente, olha que legal, né? É uma cidade desenhada, né? Em cima dessas fortes... Não desenhada, né, Mari? Mas assim, com resquícios dessa ocupação, né? Isso. Das fortificações militares que foram ali... Que Recife foi crescendo. Eu lembro que você falou também do bairro do Recife, né? Que era um pedacinho... Era uma lingueta, né? Era lingueta, uma tirinha, né, de terra, né? Até chamava Cais da Lingueta. E depois foram acontecendo diversos aterros que foi aumentando, né? O tamanho da ilha, né? Uhum. Cuidado aí, viu, Daniel? Porque você tem a costa, né? O continente, e aí você tem duas ilhas, né? Então, Recife chama até de Veneza Brasileira, né? Sim. Porque a gente tem diversas pontes... E tem da continente, você passa para essa ilha aqui, a ilha de Antônio Vaz, onde estão os bairros de São José e Santo Antônio. E você tem a segunda ilha, que é onde está o bairro do Recife, né? Conhecido por Recife Antigo. Recife Antigo, né? Que é onde começou a cidade de Recife, né? Ela começou no Recife Antigo e depois... Cuidado aí, Daniel. Veio para cá. Isso. Olha, e aqui nessa área... A gente tem... É, onde que estamos aqui, né? Bom, a gente tá aqui no terrapleno do Forte. Bom, agora eu vou colocar o chapéu, tá, gente? Porque aqui em Recife a gente tem dois sóis para cada um. É, nossa, gente, como? Agora, sim, deixa eu só fazer um parênteses. Na verdade, era para eu ter falado isso lá embaixo e acabei esquecendo. É, né, a nerd aqui, claro, né, fez um estudo básico, né, Mari? Para não chegar básico. Assim, né? Mas estou conhecendo aqui junto com vocês. Então, nossa, com o olhar da nossa arquiteta maravilhosa, estamos aprendendo aqui todos juntos. Então, Mari, eu tô achando essa experiência... fantástica de estar aqui e principalmente conhecendo, né, essa fortificação aqui militar e se trazendo essas informações. Legal. Vai, fala então. A gente subiu, né, um lance, a gente estava lá na Praça d'Armas e aqui a gente subiu para o terrapleno, tá, né, que é a parte de cima da fortaleza, né, digamos, onde a guarda ficava, né, para fazer a vigilância, né. Então a gente tem aqui, ali, bem ó, para a direita, né, a gente tem... Uma ponta, ali a gente tem outra, e aqui a gente tem as seteiras, né? Que é onde os canhões ficavam. Uhum, aqui, acho que é legal você mostrar. Isso, para fazer defesa. A gente pode até ali do outro lado, que a gente tem uma com um canhão. Ah, né? Legal. Que aqui não tem o canhãozinho. É, mas só para, né, para as pessoas terem uma noção desse seteiro. Né, que você vê que ele tem esse desenho aqui, né? Que ele vem estreito e ele abre aqui, que é justamente para a pessoa aqui se defender, né? Ela, que ela tem uma linha, um campo de visão, mas é estreito para dificultar que a pessoa seja atingida. Sim. Né? Isso aqui é original, Mari, esse paralelepípedo, desse piso? Eu não aqui? Tenho certeza. Eu acho que, pelo que eu pesquisei, porque no meu mestrado eu fiz a reconstituição de duas fortalezas de Fernando de Noronha. Que, inclusive, está disponível no site do IFAM, para quem tiver interesse. Incrível o trabalho dela. Muito obrigada. A reconstrução em 3D de duas fortalezas. É, e aí, pelo que eu pesquisei na época, teve um pesquisador, que é o Adler, do IFAM, que ele é especialista em fortificações. Sim. E ele me deu uma informação... que a gente nunca para pensar, mas é muito interessante.
provavelmente era tudo terra batida. Porque imagina, você está na fortaleza. É. Imagina que cai um canhão desse explode para dentro, ou cai uma bomba que explode, voa pedra para todo lado. É verdade. E aí mata todo mundo que está lá dentro. É. Né? E pode acontecer, sei lá. Isso, pode acontecer até de um canhão explodir para dentro, assim, né? É. Então, provavelmente o original era terra batida, né? Mas aí, com um tempo, foi sendo colocado o pavimento, né? Porque fica mais fácil da manutenção, sim, né? Quando chove, não fica lama. E aqui tem tipo umas... Isso, olha, deixa eu ver se a gente tem aqui a soleirazinha. Olha que legal, gente. Tem a soleirazinha tipo de pedra. Conchinhas. Eu acho que a gente tem aqui, ó, Maíra. Vem aqui. Vem aqui, nessas Daniel, soleiras aqui, ó. Olha que legal. Essas soleiras aqui, a informação que a gente tem, é que foram retiradas dos arrecifes aqui. Olha que legal. Então você vê que elas têm, ó, as marcas de conchinhas, ó. Uhum. Tá vendo? Tem aqui algumas, tem aqui, não sei se a câmera pega. Uhum. Tem conchas. Tá pegando. Uhum. Porque são pedras tiradas daqui dos arrecifes, aqui gente, do mar, né? Do dique, né? São muitos detalhes. Assim. Algumas pedras aqui tem, então... Bom, talvez por ter essas marcas aqui das conchas e serem pedras recifes, talvez tenham sido, né, original. Talvez seja um piso. Ou se não é original, é muito antigo. É, sim. Fizeram, né, essa adaptação. Talvez o holandês não tivesse, mas o português já incorporou, né? Ou não é original, mas já quando ele perdeu a função militar, já tenho colocado o piso. Essa informação eu não sei te dizer exatamente, mas sim, eu tenho... eu tive essa conversa com a Ada. Sim, legal. Olha, e aqui, por que a gente veio para cá, Mari? Então, porque eu queria... Qual que é a história? Jargão nosso. Que piada é assim, interna. Tudo é uma piada interna. Tudo Maíra quer saber. Maíra qualquer quer história, saber. Tá? E a época como ela, como é boa mineira, que junta as palavras todas, junto, né? Junto. Aí vira qualquer história. Qualquer história. E aí virou um clássico nosso, porque a gente fez mestrado juntos, né? No IFAM. Mestrado junto no IFAM. Era pra ter falado isso antes também, mas vocês estão aí acompanhando. Já tudo devem bem. Ter se inteirado aí, né? Das, então, qualquer história desse canhão. Eu trouxe vocês aqui porque eu queria mostrar pra vocês o que é que a gente tem de vestígio aqui do forte original holandês, que são esses canhões aqui. Ah, legal. Então, eles são holandeses. Esses então... canhões aqui, esse canhão e o outro que está ali, são canhões originais que foram encontrados aqui do forte holandês. Gente, olha que incrível. Pensa. Então, essa fortificação foi 1630, 1600 e alguma gente, coisa pensa, assim. Gente, pensa, foi entendeu? Construída pelos holandeses. Assim, depois, meados do século XVII, né? Pensa, então, depois fizeram um novo, né, uma nova fortificação por os cima. Portugueses fizeram e foram encontradas, né, esses achados arqueológicos isso. Holandeses, originais. E aí, então, segundo o registro do Adler, né, porque o Adler ele fez toda uma pesquisa, ele identificou que esse canhão, ele era um canhão portátil. Né, de batalha, ele não era para ficar fixo aqui. Então, por isso que aquele carrinho. Por isso que ele está com carrinho. Ah, eles construíram esse carrinho aqui. Né, o carrinho não é original, né, o carrinho é sim. novo. E ele foi construído para reproduzir como era a situação que esse canhão era transportado. Ele ficava gente, em cima de um carrinho que desse que podia ser transportado no campo de batalha, por dentro do forte aqui. E ser levado, até ser levado para o campo de batalha, se eventualmente eles precisassem sair do forte, eles podiam levar o canhão junto, né? Era uma artilharia para ser transportada. Compartilhada, sei lá, ela não era para ficar fixa aqui dentro do forte. Que legal, gente. Nossa, eu amei conhecer isso, não sei vocês, gente, mas assim, incrível, Mari. Não nossa, eu adorei. Gente, olha, Mari, assim, a gente fez esse vídeo, né, vamos dizer, introdutório, tudo, né? Geral... que é, Daniel? Vamos finalizar para lá? Pois é, gente, assim, espero que vocês tenham gostado, né, desse vídeo introdutório, né, que Mari deu aqui pra gente. Mari, já quero muito te agradecer. Não, imagina. Já te convido aqui para os próximos vídeos, muito estar aqui obrigada, com a gente. Muito obrigada, estou à disposição para mostrar aqui a cidade pra, nossa, pois é, pra dessa, galera. Dessa nova série, né, gente, que a gente tá fazendo aí, inaugurando janeiro, né, 2023, novas energias. Nesse coisa solzão aqui. Nesse sol que realmente Nordeste. É um para cada um. No Nordeste, na nossa dois, férias. Dois, um não. Dois, um é lá em Minas. Aqui a gente tem dois para cada um. Daniel já tá aí derretendo, né, Daniel? Não, ó, a Maíra, gente, ela disse que ia trazer
uma blusinha, porque ela perguntou pra mim se esfriava. Foi. Eu disse, Maíra, não traz. Isso porque eu morei... Não espaço na mala à toa, não isso traz. Porque eu morei em Macapá, sabia que lá era quente, mesmo assim eu levei blusa. Você não vai gente, usar. E aqui no Nordeste eu também trouxe blusa, mas é óbvio que eu tô arrependida. Não, então... pois é. Não precisa, tá, gente? Aqui em dezembro e janeiro não precisa. Traga roupa de banho, pois vestido. Pois é, gente, não, realmente, tá aí a perita, né, de Nordeste. Então, Mari, já quero sempre Maíra, te muito agradecer. Obrigada aqui pelo obrigada convite demais. Para participar da tua série. Ah, adorei fazer esse giro com vocês. Obrigada, Mari. Então, nossa. Nós vamos aqui para a gente fazer mais outros giros aqui, conhecer vamos. Aqui outras áreas. Vamos, viu? Com certeza. Inclusive, gente, já convido vocês aí que estão assistindo para poder continuar, né, vendo os próximos, que também vai ser sobre o Recife. E aí a gente vai fazer, né, o próximo, né, Mari, sobre essas adaptações na fortificação. Isso quais aí. Foram essas reformas arquitetônicas de acessibilidade e tudo mais. Então, te convido para poder continuar aí assistindo nossa série sobre Recife, Nordeste maravilhoso, nosso Pernambuco. Então, Daniel, muito obrigada aí. Pelo tchau, carinho. Gente. Valeu, tchau, gente. Tchau, gente. Obrigada. E até mais. Até a próxima.